Ou já tô de pé. E hoje eu vou fazer alguns exercícios na academia. Mas eu não vou falar de mim não. Vamos falar sobre o mundo, sabe? Como eu sou muito lindo, gostoso, delicioso, musculoso, tatuado, cabeludo e cheirosinho. Ai, já ganhei a avenida lá. Uma pista exclusiva, sem carros, onde eu posso correr e deixar o meu abdômen mais trincado ainda. Um absurdo. Mas hoje eu não falarei de mim, porque eu sou muito gato e delicioso. Impressionante. Olha só e veja bem. Eu vou ter que começar o dia com esses pães de queijo especiais. Olha só a napa e um pouquinho de café, que eu não achei Monster laranja ali na padaria. Olha lá, vou começar mais um treino aqui. Afinal eu sou um muso fitness. Oi? Eu sou muito forte. Um absurdo, um espetáculo. Oi, bonitinha. Tô legal. Vou fazer alguns exercícios aqui. Eu vou mandar logo uma super série, que eu sou muito forte e cavalão. Vamos à série. Nossa, é muita força. É muita força bruta envolvida. Ok? Bonitinha, vem cá, deixa eu te falar um negócio. Nada não. Ah, que isso? Pode passar. Vem cá me dar apoio moral. Olha, querer o banco. Hã? Você quer o banco? Achei que você ia vir me dar um apoio moral. Bora. Isso, pode levar. Não, Tem um banquinho ali do lado. Aqui, tá pode levar. Vamos. Vem. Muito obrigada, viu? Ai, pronto. Muito obrigada. Pronto, agora tá bom? Perfeito. Obrigada. Viu só, gente? Hoje eu aproveitei esse espaço do treino para falar sobre a sociedade, sabe? Para não focar tanto assim em mim, porque eu sou muito lindo, gostoso, delicioso, uma delícia. Ai, gostoso, ai, seu delicioso.